identidade conseguida. Alfred, obtenha as imagens do leitor do Batwing. Certamente, senhor. Como pode ver, a Batwing completou uma varredura orbital em Founders Island, mas ainda não há sinal do dispositivo de precipitação. Irei, é claro, informá-lo de qualquer alteração na situação, mas eu... Senhor, um momento. Eu estou recebendo uma transmissão de emergência dos estúdios de cinema. Batman, espero que você ouça isso. O estúdio de cinema está sob ataque. Robin está em perigo. Preste muita atenção. Aquela sala precisa ser trancada. Nenhum infectado pode sair. Claro. É só me dizer... Harry! Você já falou demais! É. Olha quem chegou tarde pra salvar todo mundo. Tudo bem, Bate-Cérebro? Já faz tempo. Arlequina. Então você se lembra de mim? Estranho, já que você matou a única pessoa que eu amei na vida. E eu descobri que você está escondendo uma nova geração inteirinha de coringas. Eu sei disso. Muito estranho. Não faça isso. Não são estáveis. Ah, eles não são estáveis. Você devia se olhar no espelho de vez em quando. Alfred, preciso ir até o estúdio de cinema. Seja rápido, senhor. A senhorita Quinn é claramente instável. Robin pode estar correndo perigo. Falei que a gente deveria ter acabado com aquele bando de cópias baratas. É melhor eles não matarem o Robin. Eu tive essa ideia primeiro. Convencer que o Batman não é o mesmo desde que o Coringa se foi. Você precisa encontrar o espantalho para mais uma dose de gás. Já passou da hora de esticar as pernas. Abrir. Falha na impressão vocal. Acesso negado. Aham! Boa tentativa, Bate-Otário! Arlequina mudou o acesso do código de voz. Posso adaptar o modulador que peguei do motorista do Cavaleiro de Arkham para sintetizar sua voz. Oi, João! Tudo bem? Oi, João! Tudo bem? Oi, João! Tudo bem? Oi, João! Tudo bem?
Calibragem de voz completa. Agora posso usar o sintetizador de voz para reproduzir a voz da Arlequina e abrir a porta. Preciso escolher um alvo antes de dar ordens. Abra! Alguma coisa deve ter acontecido. Acho que o rádio pifou. Se eu descobrir que vocês estão fazendo porco mole, eu vou chamar o oficial para arrancar as perninhas deles, uma por uma! Isso não é bom. Que diabos? Alguém acabou com todos eles. Ah, foi aquele maldito morcego patético! Desce esse helicóptero pra cá agora! Quero mais homens no telhado e armas quietas cobrindo a entrada! Não se atrevam a voltar aqui até ele estar morto! Escutaram? Preciso proteger o telhado. Usarei o sintetizador de voz para manipular os capangas da Arlequina. Pobre Arlequina, perdendo tempo com aquelas... Verifique aquela grade de chão! Antes de dar uma ordem, preciso escolher um alvo. Confunde, é. Como será que ela encontrou sua bate-base super secreta, bate-bobo? Ela nem encontrava o próprio reflexo no espelho quando eu estava vivo. É como se alguma coisa a segurasse. Ocupado demais, não vai ouvir minhas ordens. Os homens vão desconfiar se eu usar de novo tão rápido. Parece limpo. Pensando no quanto ele ia demorar pra começar. Ele teve sorte. Se tentar a mesma coisa... Deixa pra lá. Esse cara apagou. Vamos em frente. Não vai se esconder. Ele subiu ali. Atire.
atirando? Vou com você. Pronta, caras. Não dá pra chegar. Que diabos é isso? Sei lá. Eles estão vindo de lá. Tô vendo ele. Lá em cima. Olha ele lá. Ele não vai... A gente não pode fazer nada. Continue em frente. Mostra a cara. Com um sintetizador de voz, posso afastar os capangas que vigiam o elevador. Gente, igual matou o Coringa. Vai suspender o remédio? Não, seu idiota, não foi isso que eu quis dizer. Não posso dar uma ordem sem antes escolher o alvo. De quantos idiotas eu preciso pra matar um morcego? Tô achando que são mais de dois. Provem que eu tô errada, babacas. Verifique aquela grade de chão. Antes de dar uma ordem, preciso escolher um alvo. As grades de chão, parece tranquilo. Você se acha machão, mata palhaço? Então mostre!
resolvi a questão dos capangas. Hora de ir atrás da Arlequina. Desativaram os sensores dos drones temporariamente. Posso invadir um de cada vez. E o drone anterior será reativado. Lembranças. Você, eu e uma ala cheia de assassinos psicóticos. Você nunca se sentiu tão em casa, não é? Ah, qual é? Você se acha diferente só porque nunca matou ninguém? Novidade! Você me matou! Eu estava lá, lembra? Você destruiu minha cura bem na minha frente. Me viu sufocar com minha última risada. Então, depois de me matar, você disse que dividiria comigo. Você não podia admitir que eu ganhei, né? Nem pra me dar um presente de despedida. Mas agora que estou aqui dentro, nós dois sabemos a verdade. É, você me matou antes. E essa noite, farei você repetir o feito. Pode me vencer.
aqui! Acha que tenho medo de você, Robin? Os infectados, onde estão? Eles não estão infectados. Eles são o Coringa. A Arlequina pegou eles. E ela não vai sair daqui até você virar presunto. Como ela encontrou a gente? Como ela entrou? Se eu fosse você, falaria pra ele. Ele não está de bom humor, não. Como é que eu vou saber? Acho que ela é mais esperta do que você pensa. Improvável. Vamos checar o bate-computador. Boa ideia. Estou trancando o prédio. Ninguém sai até que encontremos os infectados. Ela entrou sem alarme, sem aviso. Há algo errado com o reconhecimento de voz. Talvez. Não parece ter havido invasão. Se eles ainda estão aqui, o software de reconhecimento facial irá achá-los. Peguei eles. Albert King está no cenário do Velho Oeste. Parece se equipar para um ataque. Levaram Christina Bell para o cenário da Casa Assombrada. Arlequina deixou guardas armados para protegê-la. O Charisma está no palco. Não sei o que ele está planejando. Sabemos onde eles estão. Só temos que trazer de volta. Não deve ser difícil, né?